Na década de 1960, os gêmeos Ronald Gray e Reginald Gray eram gangsters que aterrorizavam a cidade de Londres com assaltos à mão armada, ataques e assassinatos, e donos de uma casa noturna muito famosa. Pois é. E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Me chamo Cris, sejam bem-vindos ao nosso canal Baixinha dos Resumos. E sem mais delongas, vamos pro vídeo. Reggie é muito elegante e charmoso, seu irmão gêmeo também, apesar de ser um pouco descontrolado. Reggie vai até a casa do seu motorista e, ao abrir a porta, sai a bela Frances, a irmã do Frank. E ela fica interessada nele. Logo, o Reggie a chama para sair. Reggie tá sempre resolvendo os problemas do seu irmão. E claro, eles sempre estão no, na mira dos policiais. E Nip Head estava sempre investigando os Gray, mesmo sendo todo atrapalhado. Ron havia sido condenado a 3 anos de prisão por lesão grave, e quando estava perto de acabar a sua pena, ele descobre que foi diagnosticado como um maluco e mandado para um hospício, mas nenhum psiquiatra era amigável para ele. Seu irmão consegue tirá-lo do hospício. Francis e Reggie vão para o seu encontro, mesmo sua mãe não gostar dessa ideia pelo fato de Reggie ser um gangster. Mas a moça tá nem aí. Ao chegarem lá, Reggie tem que sair um pouco para resolver um probleminha, que para ele, um murro na testa já resolve bem simples. Logo ele e Francis curtem um momento deles até rolar um beijo. São ligeirinho, hein? Outro dia, Reggie leva Francis para conhecer o seu irmão, que mora no meio do mato. Ele diz a ela que é homossexual e a moça fica até sem jeito. Os inimigos dos Gray eram os Richards, do sul de Londres, conhecidos como a Gangue da Tortura. Reggie, ao caminhar na rua, foi atropelado por um carro. Logo, os Richards resolvem pedir uma trégua e mandam um de seus homens dar o recado aos Gray. Logo, eles vão a um bar falar com o Richard, mas encontram seus homens lá com armas. O Ron faz uma cena na hora e deixa o Reggie sozinho. Então, logo o Ron volta e começa a pancadaria no bar. Logo, a casa de Charlie Richard cai e ele vai preso e condenado a 25 anos de prisão. Os irmãos Gray tomaram Londres. Eles queriam fazer negócios com Lassie sobre um cassino e eles conseguiram um acordo. Regis e Francis vão se divertir no cassino. Ron até leva um seu jumento com ele. Reggie teve que se entregar, cumprir seu mandado na prisão. Ao chegar lá, ele é torturado. Ron dá recado de Reggie a Francis, que fica triste. Os negócios dos irmãos agora estão nas mãos do Ron, que está muito descontrolado. Francis vai visitar o Reggie na prisão, por sentir saudades dele. Depois de um tempo, Reggie se solta e faz uma surpresa para Frances e a pede em casamento, e ela aceita. Reggie tem uma surpresa quando chega no cassino e vê a bagunça e descobre que eles podem ir à falência. E com isso, os irmãos discutem feio. A Frances fica muito horrorizada com a situação que ela vê e vai embora. Ron tenta negociar com o Lord Busby, membro dos Lords, mas não deu muito certo os negócios. Logo, os escândalos começaram a surgir. Reggie consegue comprar uma parte da boate, mas o Ron resolve mandar o médico Ted para acabar com o acordo do irmão. Com isso, Ted destruindo algumas coisas na boate, o homem cancela o contrato, mas chama a polícia. E com isso, os irmãos foram acusados de extorsão e Reggie volta para a prisão e Frances fica decepcionada com ele. No dia do julgamento dos Gray, eles conseguem serem assentados e soltos. O Reggie compra a Rádio Way no mesmo dia. O policial está sempre na cola dos Gray e vai ao local dos irmãos e acaba se dando mal, com uma foto tirada junto dos irmãos. E a investigação foi encerrada. Chega o grande dia do casamento e Reggie fica muito indignado ao ver sua sogra vestida de preto. Ron pergunta ao Reggie o que ele viu em Francis, mas ele não sabe dizer a não ser que tem medo.
A mãe de Francis tenta impedir da filha casar, mas era o que realmente Francis queria. Logo, Reggie começa a ser como antes, um gangster. A vida de Francis não estava nada fácil. No dia do aniversário de Francis, o Reggie dará a ela um carro, mas como ele estava sempre ocupado, nem tinha tempo de andar com ela. Ron, depois que Reggie se casou, ele ficou muito descontrolado, e com isso Reggie teve que dar broncas nele. Francis continua solitária e tomando remédios. Ron entra em um bar e mata um homem, e vai embora. E a garçonete vê tudo. Reggie vem ver o irmão e tirar satisfações e tentar livrar o irmão dessa. Reggie pede a um de seus homens para falar com a garçonete. Logo, Ron estava na mira do policial Nipper, que agora procura os Gray. Francis e Reggie conversam. Logo chega o dia da garçonete conhecer o suspeito de matar o coronel, mas ela nega que foi o Ron. Francis está em casa e começa a chover, e ela vai tentar fechar o carro, e Reggie aparece e vai zombar dela e acaba levando um tapa. Reggie sobe no apartamento e agride Francis. No dia seguinte, ela vai embora, mas se encontra com Ron, que conversa com ela. Reggie, depois de um tempo, vai até o apartamento do Frank e pergunta por Francis. Então Frank diz que ela está lá, e ela vem falar com ele, e Reggie pede para ela voltar para ele, e faz mil promessas para ela. Só que ela diz que queria ir para Ibiza, mas Francis toma muitos remédios e acaba morrendo. Reggie ficou desesperado e começa a beber feito louco. Ron contrata um homem para matar alguém. A mãe de Francis acusa Reggie de matar sua filha. Matt Vick vai matar o cara que Ron mandou, mas ao atirar em sua perna, Mac vai embora. A garçonete fala para o Nip tudo e Reggie espera por Jack, que logo ao chegar, eles brigam e Reggie mata ele, e vai embora sem rumo. E quando foi preso, passou 33 anos pela morte de Jack.